Olá, eu sou Caio Alexandre Belo Reis, autor do trabalho intitulado Paisagismo como Estratégia de Ensino da Educação Ambiental no IFPA Campus Vitória da Conquista, junto a Laura Ribeiro Santos, coautora, e Cláudia Lívia Santos, orientadora. Nós três fazemos parte do IFPA Campus Vitória da Conquista, sendo eu e Laura alunos da graduação em Engenharia Ambiental e Cláudia Lívia Santos, professora, mestre em Zoologia. Da graduação de Engenharia Ambiental e do Técnico em Meio Ambiente. Este trabalho apresenta um relato de experiência do projeto de pesquisa e extensão Biomapaisagismo do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia da Bahia, Campus Vitória da Conquista, e tem como objetivo analisar de que forma o paisagismo do ambiente universitário pode sensibilizar os seus discentes a praticarem a educação ambiental, além de mostrar também o potencial transformador do paisagismo na formação de sujeitos ecológicos. Para Loureiro, a educação ambiental é uma perspectiva que se inscreve e se dinamiza na própria educação, formada nas relações estabelecidas entre as múltiplas tendências pedagógicas e do ambientalismo que tem no ambiente e na natureza categorias centrais e identitárias. Neste posicionamento, a adjetivação ambiental se justifica tão somente à medida que serve para destacar dimensões esquecidas historicamente pelo fazer educativo, no que se refere ao entendimento da vida e da natureza, e para revelar ou denunciar as dicotomias da modernidade capitalista e do paradigma analítico-linear, não dialético, que separa atividade econômica ou outra da totalidade social, sociedade-natureza, mente-corpo, matéria-espírito, razão e emoção, etc. Estuda define o paisagismo como a ciência e a arte que estuda a organização do espaço exterior em função das necessidades atuais e futuras e aos desejos estéticos do homem. De acordo com Carvalho, o sujeito ecológico ele é um modo de ser relacionado à adoção de um estilo de vida ecologicamente orientado. Trata-se de um conceito que dá nome àqueles aspectos da vida psíquica e social que são orientados por valores ecológicos. O sujeito ecológico ele pode ser descrito como um ideal ou também uma utopia, né? Internalizado pelos indivíduos ou pelas pessoas que adotam uma orientação ecológica em sua vida. O sujeito ecológico ele é tido como um ideal para que você também nunca deixe de parar de persegui-lo. O projeto Bioma ele surgiu do interesse do professor mestre Aurélio Fred Damasceno em expandir o conhecimento a respeito de educação ambiental para além da graduação de engenharia ambiental, auxiliando na criação de novos profissionais ambientalmente corretos. A partir de tudo isso, surgiu a pergunta norteadora do trabalho e do projeto: como é possível como é possível você sensibilizar os alunos a praticarem educação ambiental? E a resposta para essa pergunta e a ferramenta utilizada tanto no projeto como no trabalho foi o paisagismo. Uma área verde devidamente cuidado desperta em nós, seres humanos, uma sensação de paz. E foi a partir dessa sensação, foi da idealização dessa sensação que o projeto almejou e quis reproduzir essa área verde. De acordo com Silva, a implantação de áreas verdes nos estabelecimentos de ensino pode contribuir com a educação, oferecendo um ambiente mais saudável, diminui o estresse e proporciona melhor qualidade de vida aos discentes, docentes e servidores daquele ambiente escolar. Nesse pressuposto, o Bioma Paisagismo criou diversas áreas verdes nos centros de convivência do IFPA, Campus Vitória da Conquista, para trabalhar a educação ambiental dos discentes de uma forma que eles pudessem acompanhar e participar de todo o processo criativo dessa área, do início ao final, para instigar a curiosidade e também o interesse. E também para que eles, assim, em contato com todo esse processo criativo e de implantação da área verde, para que os discentes eles pudessem aprender sobre a educação ambiental e pudessem aplicar também esses ensinamentos da educação ambiental. Segundo o SAFT, constatou-se que a necessidade de compreender a educação ambiental como um processo educacional permanente, necessário à formação do sujeito, torna-se um fator essencial para a qualidade da educação. A inclusão da educação ambiental nas escolas é necessária e fundamental para o desenvolvimento dos discentes, pois, além de auxiliar na responsabilidade ambiental, engloba aspectos de cunho social, econômico e político.
Em alguma das áreas escolhidas para ser implementada essas áreas verdes, a presença de resíduos ela era bem comum. O despejo de resíduos era uma atividade corriqueira que acontecia com bastante frequência. Tanto sólido, resíduo sólido quanto líquido, esses despejos eles eram feitos tanto pelos discentes como até mesmo por alguns colaboradores alguns servidores da instituição. Então, tendo isso em mente, o projeto Bioma ele optou por utilizar vários materiais recicláveis na construção de algumas das áreas verdes, como vasos, essas coisas, como as ferramentas, para mostrar, né, para os discentes, para os docentes e para os servidores que esses resíduos eles têm um valor, que eles podem ser aproveitados tanto para a implementação do paisagismo como para a reprodução da educação ambiental. E isso foi muito interessante para levantar também esses questionamentos nas pessoas sobre o que é resíduo e o que não é resíduo. Um dos questionamentos importantes também para aprendizado e para reprodução da educação ambiental. Uma das estratégias também utilizadas pelo Bioma Paisagismo foi a criação de QR Codes para todas as espécies utilizadas nas áreas verdes. O intuito desses QR Codes era levantar informações sobre as espécies utilizadas para que as pessoas ficassem curiosas. As pessoas transitavam pelo Instituto, encontravam placas com QR Codes, utilizavam o leitor de QR Codes nesses códigos e lá eles encontravam informações sobre aquelas espécies, informações, curiosidades, cuidados, caso você queira ter uma. E essa foi uma estratégia muito interessante e que foi notado também muito retorno. Também foi possível perceber que o paisagismo dentro do IRPA ele trouxe benefícios não só para os discentes, como também para o campus. Para o campus, houve a criação de diversas áreas verdes, de um ambiente totalmente novo, totalmente confortável, um ambiente harmônico, melhorou a beleza visual daquele local, enquanto que para os discentes, a criação desse espaço ele acabou virando uma opção de lazer dentro do instituto, um local onde eles pudessem fugir um pouco daquele ambiente universitário e pudesse relaxar, descansar ou até mesmo estudar para quem quisesse. Essa mudança de cenário dentro da própria instituição foi uma forma prática de aplicar a educação ambiental, porque foi possível que os discentes percebessem a importância de se reproduzir e a educação ambiental e também a importância do paisagismo como mecanismo de ensino da educação ambiental. Com isso, pode-se dizer que um ambiente onde preocupações são comuns, que como um ambiente universitário, o paisagismo funcionou muito bem e teve retornos positivos para os discentes que desejavam um local diferente, seja para descansar, para conversar ou até mesmo para estudar, um local de lazer dentro da instituição. Além disso, após acompanhar o processo de implantação das áreas verdes e ver seus resultados, os discentes desenvolveram um sentimento de responsabilidade por aquele local, uma responsabilidade até mesmo com o campus, evitando hábitos que até então eram comuns, como os despejos, né, de resíduos líquidos, despejos de resíduos sólidos. Assim, o projeto Bioma Paisagismo contribuiu efetivamente para amenizar a carga de estresse mental e proporcionou ao discente um discente o um cuidado maior com o campus, o que assegurou também na formação de sujeitos conscientes do seu papel no mundo.